Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre favoritos do mês e hoje vamos falar sobre os meus favoritos de beleza do mês de junho, que é praticamente tudo produtos novos e a descobrir coisas, poucas coisas, mas coisas tão boas este mês que eu quero mesmo partilhar convosco. O vídeo de hoje vai ser sobre os favoritos do mês de junho, portanto vamos começar. Ora então, eu quero começar por uma linha nova que eu comecei a usar para cabelos no mês de junho. É uma linha de shampoo roxo, tratamento roxo, vá, para o cabelo. Sendo que é um bocadinho mais cara, mas é muito boa. E eu já experimentei bastante shampoos roxos e já experimentei amaciadores roxos para neutralizar os tons e, sem dúvida, que esta linha foi a que eu mais gostei até hoje. O shampoo ainda gosto mais do que o Daddy-O da Lush, que era o que eu mais gostava até à data, mas acho que este ainda assim acaba por ser melhor. Também é mais caro, mas é realmente melhor. Estamos a falar da nova linha, e eu sei que isto é relativamente recente, não é tipo, não saiu em junho nem em maio, eu creio que isto já saiu para aí em março ou em abril, mas eu só tive a oportunidade de comprar agora mais recentemente, e então é a linha Blonde Absolute da Kerastase. Mais uma vez a falar da Kerastase, parece que ou me mandam produtos da Kerastase, ou estou a ser patrocinada, mas não estou, garanto-vos. Comprei isto com o meu dinheiro. Mas anyways, eu tenho estado a dar uma chance à Kerastase nos últimos meses, e tenho gostado a adorar, tem sido uma descoberta um bocado tardia, porque eu sei que já há um monte de gente que adora Kerastase há não sei quantos anos e é fiel, e eu, tipo, só agora é que estou a dar a chance. Mas, como estou a dar a chance, também estou mais virada, mais atenta para as coisas que eles lançam. E vi que eles lançaram isto há poucos meses, esta linha de shampoo roxo. Eu creio que eles também têm o amaciador, se não estou a erro, o shampoo, o amaciador e a máscara. E então, eu comprei o shampoo e a máscara. Shampoo roxo é uma coisa que eu já usei de várias marcas. Já usei da Schwarzkopf, já usei da Lush. Já usei mais. Creio que mais um ou dois. E o da Lush era sem dúvida o meu favorito, o Daddy-O. Mas este, I love. Este é o Blonde Absolute Bain Ultraviolet. E este é o shampoo, Purple Shampoo, que ajuda a iluminar um loiro. E ou um cinzento, a não ficar tão amarelado, a não ficar tão quente, a ficar mais frio. E realmente é tudo isso. Tem uma cor super assustadora. Quer dizer, quem usa shampoo roxo está habituado, mas a cor é mesmo literalmente tipo um roxo azulado escuríssimo. E parece-me ficar com o cabelo azul. Não vamos, obviamente. Mas ajuda muito a neutralizar os tons do loiro, ou assim os castanhos claros como o meu, e a ficar mais luminoso. E o que eu sinto é que os claros ficam mais luminosos e mais claros, e os escuros ficam com mais cor, não fica tudo um bloco de cor. Tipo, há mais highlights, e eu adoro isso. Como todos os shampoos roxos, seca um bocado o cabelo. Mas, depois, quando vamos com a máscara, além de intensificar a questão dos loiros, da luminosidade do cabelo, etc., ajuda a repor a hidratação que eu sinto que o shampoo tirou e toda aquela hidratação que nós já não tínhamos porque já não lavamos o cabelo há 2 ou 3 dias. Whatever. Os dois em conjunto são tipo a melhor cena de sempre. São dois produtos caros, mas que eu acho que valem a pena e não é preciso utilizar muito. Ah, e atenção, eu não uso shampoo roxo e máscara roxa todas as lavagens. Eu uso tipo uma vez por semana. Se lavar o cabelo 2 vezes por semana, eu uso tipo 2 em 2 semanas. Não é uma coisa para se usar em todas as lavagens de cabelo, é uma coisa para se ir fazendo e, portanto, acaba por realmente ser caro, mas também acaba por durar bastante tempo porque não é uma coisa que estamos constantemente a utilizar. Mas, a sério, vale a pena se tiverem a oportunidade de experimentar ou se quiserem investir numa linha roxa para o vosso castanho claro ou para o vosso loiro. Esta é, tipo, a minha linha favorita do momento e estou in love. Ora, de seguida, quero falar de um novo autobronzeador que eu comprei em maio e comecei a utilizar em junho também, comprei no final de maio e comprei juntamente com uma amiga minha. Nós já andávamos as duas, nós somos as duas mega adeptas de autobronzeadores e eu já disse aqui no canal 1000 vezes, eu adoro autobronzeadores. E então andávamos há que séculos para comprar a marca Bondi Sands, que é uma marca australiana. E nós costumamos comprar as duas sempre em conjunto, a Loving Tan, que também é australiana. E temos noção que os australianos fazem autobronzeadores muito bem. E então já andávamos numa de comprar Bondi Sands há não sei quanto tempo e finalmente comprámos. Ela comprou a espuma normal e eu comprei esta que é, pelo que eu tive a perceber, é mais recente, que é a Liquid Gold. Ela comprou a escura e eu comprei a Liquid Gold, que não tem tipo um color guide. Não diz se é clara, média, escura, sendo que eu acho que é bastante escura. Mas a Liquid Gold tem uma particularidade que foi o que eu tive a ler na net, que me agradou bastante, que é feita com óleo de argão. Portanto, daí ter este nome, Liquid Gold, enriquecido com óleo de argão e infusão de coco,
que é uma autobronzeadora, uma espuma autobronzeadora super hidratante. E realmente, o que ela prometia é que, obviamente, os autobronzeadores secam um bocado a pele. Por isso é que é aconselhado ir aplicando todos os dias creme hidratante para o bronzeado durar mais tempo. Porque, obviamente, que se a pele fica mais seca, começa a escamar e a cor começa a sair. Se formos hidratando, a coisa vai durando mais tempo. Com este autobronzeador, ele já é hidratante, já tem infusão de óleo de argão e já tem infusão de coco, que nos vai ajudar a hidratar a pele. Óbvio que não exclui o termos que hidratar a pele diariamente, mas já ajuda e só por aí ajuda a que o bronzeado dure mais tempo. É bem maior do que os autobronzeadores todos que já utilizei, eu já usei montes deles, todos eles normalmente são 150 a 120 ml e este é de 200 ml e parecendo que não, a embalagem é muito grande comparativamente às outras. Depois tem uma particularidade que eu também adoro, que é, não sei se é por ter o óleo de argão e o coco, mas a espuma é super fácil de espalhar. Quando estamos a aplicar com a esponja, a luva de espuma, exato, espalha super facilmente. Não é preciso estar tipo a esfregar super bem, ter cuidado com as junções para não ficar com manchas e com marcas e com riscos. Ela tipo espalha-se naturalmente com uma facilidade que é muito estranho, mas é muito bom. E depois o bronzeado ficou super escuro, eu adorei como ficou. É um bronzeado mais douradinho, mas não é tipo amarelado, não é tipo falso. É um douradinho bonito, mas fica escuro. E a pele fica tão luminosa, tão hidratada, tão bonita. I love. E depois tem uma coisa boa que é, não tem aquele cheiro autobronzeador, aquele cheiro típico. Um cheiro muito, quer dizer, o autobronzeador tem um cheiro muito característico que acho que todos nós conhecemos. Este aqui vem com infusão de coco, portanto ficamos a cheirar a coco. I love coconut. De seguida temos uma máscara que foi lançada recentemente. Aliás, a Nuxe lançou algumas destas máscaras. Lançou uma linha tipo de Instamasks, máscaras de rosto instantâneas, daquelas tipo, em vez de pormos 10 minutos, 5 minutos, 15 minutos, estas são chamadas as Instamasks porque é suposto ser tipo 2 minutos, exatamente. Eles tinham tipo 3 ou 4 novas e eu tenho esta e estou a adorar, que é a Nuxe Instamask, e esta é a Exfoliating Unifying Mask, que é esta cor de rosa. E tenho a dizer que, primeiro, 2 minutos é tipo, toda a gente tem tempo para fazer uma máscara de 2 minutos. Se calhar não tenho tempo para fazer uma máscara uma vez por semana ou duas vezes por semana de 10, 15 minutos. Isso no total, no final de uma semana, vai dar tipo 20, meia hora, 20 minutos, meia hora. 2 minutos, tipo, temos sempre tempo. Nem que seja, antes de pôr os cremes, fazer uma máscara, 2 minutos, lavar os dentes, tirar a escova, tipo, a pasta de dentes e tirar a máscara. É super rápido, super fácil. Eu até gosto de deixar um bocadinho mais, gosto de tentar tipo, deixar tipo 3, 4 minutos, mas também não convém deixar muito mais porque ela é forte e ela é feita realmente para ser de ação rápida. Gosto muito da textura, é assim meio geleia, parece tipo uma gelatina e tem tipo umas partículazinhas muito fininhas que quando nós aplicamos na pele é tipo, parece gelatina, é fresquinha e é tipo leve a textura e é jelly, não é tipo gordurosa que o nosso cabelo cola logo, óbvio que tipo, se metemos o cabelo vai colar, mas não é aquela coisa que parece que automaticamente é um ímã para o nosso cabelo, mas é refrescante e depois quando estamos a retirar estas pequenas partículas que não se veem muito bem, mas sentem-se, fazem uma pequena esfoliação na nossa pele, mas é muito, muito suave, não é aquela esfoliação tipo grãos de areia que parece que nos vão arrancar pedaços de pele, não, é tipo, é tipo, parece açúcar, eu vou tentar encontrar analogias, parece tipo aquele açúcar que se polvilha em cima dos doces, é assim, ou farinha, por exemplo, é assim mesmo uma coisa muito, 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 muito refinada, que faz uma esfoliação boa, mas leve, não muito agressiva na pele e deixa a pele super macia. Eu acho que ela é esfoliante e, portanto, unifying, que é tipo, fica a pele muito uniforme. Realmente o que eu sinto é que fica mesmo muito macia, a textura da pele. Não digo tipo o aspecto, imaginem, tem borbulhas ou vermelhidão ou whatever e que tipo, é o máximo para isso. Não acho que seja o máximo para isso, mas acho que para a pele ficar com um grão muito alisado, tipo, quase parece aquele, parece quase que a pele fica com aquele efeito de, por exemplo, quando põe um primer antes da base que reduz os poros, tipo um professional, sabem? E a pele fica toda, tipo, parece toda uma tela, toda da mesma, toda na mesma textura. É esse o género com que a pele fica. E é apenas 2 minutos. E a Nuxe é uma marca fixe, não é muito cara. Podem comprar em farmácias e para farmácias e andar ali no meio termo. Não é, tipo, nem boa barata, nem boa cara. É fixe, é rápido. Eu acho que isto para os dias de hoje é uma coisa boa porque hoje em dia ninguém tem muito tempo, não é? E portanto 2 minutos é sempre possível. Ok,
Hoje estou faladora. Vamos falar, finalmente, de maquilhagem. Tenho três produtos que quero falar, sendo que um deles eu comprei em Nova York no ano passado, em novembro, e eu falei já deste produto imensas vezes, especificamente porque utilizei, portanto, uma amiga minha comprou este produto e eu utilizei nela mil vezes e achei maravilhoso. Só agora é que eu abri a minha que eu trouxe, sendo que eu sabia que para peles secas era tipo o produto. Para mim, que tenho pele mista oleosa, sendo que já foi muito mais oleosa, mas continua a ser mista oleosa, eu fiquei naquela, não sei. Mas agora, mais recentemente, pensei, ok, chega o verão, eu gosto muito de um glow, quanto mais quente está, mais glowy eu gosto de estar, porque enquadra-se, não sei, isto é um bocado, quer dizer, eu tenho vibes. E olhei para a minha fechada, isto para aí há coisa de duas, três semanas e tal, não diria que foi o mês todo. E olhei para a minha L'Oreal Infallible Pro Glow e pensei, está na hora de eu abrir esta menina e ver o que é que eu acho em relação a ela, na minha pele. Porque ela é especificamente para pele normal a seca, uma base hidratante e super luminosa. E por isso é que eu estava um bocado na defensiva, porque é do género, eu sei que isto funciona muito também numa pele seca, porque eu já vi, eu já apliquei, mas na minha pele... Sabem que mais? Adoro. Não vos vou mentir, há certas zonas do rosto em que tem que se pôr, se tiverem uma pele mais como a minha, em que tem que se pôr um primer matificante, tipo a zona T, por exemplo, e aqui esta zona, que eu tenho tendência a ficar super oleosa nesta zona, tem que se pôr um bocado de primer matificante, for sure. Mas o aspecto geral da base é maravilhoso. É super luminosa, é a base que eu tenho hoje, por acaso. Eu já pus a base para aí há coisa de 3 horas, ainda não matifiquei, mas sei lá, eu acho que está luminosa, mas não está demasiado. Se calhar depois vou editar e vou dizer, epá, estás muito luminosa, tipo ao ponto de estares oleosa. Mas assim aqui, eu a ver, não me parece. É uma base que é maravilhosa. Óbvio que se tem a pele mais mista oleosa como eu, tem que pôr um primer um bocadinho mais matificante nas vossas zonas mais oleosas, porque vai ficar muito oleoso durante o dia e não tem problema nenhum. Se vocês quiserem estar sempre a retocar com pó, tudo bem. Se quiserem evitar, e eu sou uma pessoa que gosta um bocado de evitar isso, vão para o primer que vos controla os olhos por baixo e a pele vai ficar luminosa o dia todo, mas não oleosa. E por fim, quero muito falar de uma combinação, e estes dois produtos já são super antigos, o batom da Tom Ford tem para aí um ano e tal, e o gloss da Sephora que tem já bastante tempo. Esta combinação tem sido a minha combinação do mês. Este mês eu tenho estado um bocado mais no, ou os olhos escuros, assim como estão aqui, ou coloridos, sei lá, ando mais numa de olhos, sendo que normalmente a minha cena é lábios fortes e olhos mais suaves. Então tenho ido mais para nudes. E descobri uma combinação de nude, lábio nude, portanto batom e gloss, que acho maravilhosa, que é a combinação que eu tenho nos lábios hoje. É um nude, claramente nude, sendo que, obviamente, que o meu MAC Patisserie continua a ser o meu nude favorito. Mas, quando eu quero assim um nude, tipo mais nude, tipo este, é tipo um nude cremoso. Um nude mais bege, mais cremoso, não tão rosado. É tipo aquele nude quase que se apaga no nosso rosto, mas que não é tipo concealer lips. É este que eu tenho feito. E então, o batom da Tom Ford é os Lips and Boys, que são aqueles mais pequeninos, eu só tenho destes pequeninos. Este é o tom Even, que é um dos meus nudes favoritos de sempre da Tom Ford, que é assim, mas este é de acabamento matte. A coisa boa de ser acabamento matte é que tem uma duração impecável. Os batons mattes da Tom Ford, os outros que não são mattes, tipo, a duração não é tão espetacular, sinto que gosto muito de todos eles, mas os mattes são, é de se tirar o chapéu, são mesmo maravilhosos. E este Even é tão bom como eu já está assim, sendo que eles não são gigantes porque são pequeninos, mas eu uso imenso. Entretanto, decidi combinar o Even com um gloss, porque eu estava numa de este tom assim nude, mas queria tipo com algum brilho, e então decidi pôr este gloss da Sephora, que está a acabar o meu, decidi pôr por cima e achei que a combinação era maravilhosa, para dar assim um glossy look, sendo que eu não sei se ainda tenho muito gloss neste momento, deixem-me lá ver. Ainda tenho um bocadinho. Então este é da marca Sephora, e estes eu sinto que duram muito bem, não são muito pegajosos nem são muito cremosos ao ponto de tipo começarem a fugir para o resto da cara. E este é o... Eu por acaso não sei se eles ainda fazem estes, mas eu acho que sim. É o tom 20
Perfect Nude, acabamento shiny. Não tem partículas de glitter, mas é extremamente glossy, tem aquele aspecto muito molhado, e acho que estes dois, juntos, assim numa pele clarinha à média, sendo que a minha neste momento está clarinha, tipo, apanhei duas vezes sol, that's it, não tenho autobronzeador, estou no modo clarinha, acho que é tipo, maravilhoso, love. Tem sido o favorito do mês e tenho utilizado constantemente. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários não só os vossos favoritos do mês de junho, mas também quero saber se já experimentaram algum destes produtos ou se ficaram curiosos com algum destes produtos. Digam-me em baixo as vossas opiniões, vamos falar um bocadinho sobre os favoritos do mês, os meus, os vossos, o que é que acham de cada coisa. E espero que tenham, acima de tudo, gostado do vídeo, espero que tenha sido útil. Não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.